Início futebol e liga Sporting Mateus está na lista de prioridades do Unai Emery para o Arsenal, dizem em Inglaterra. Fotografia, Pedro Rocha Global Imagens. Informação é dada pelo jornal inglês Mirror. Unai Emery é o novo treinador do Arsenal, tendo substituído o francês Arsène Wenger no comando técnico dos Gunners. De acordo com o jornal Mirror, o treinador espanhol já trabalha na próxima época e tem uma lista de reforços prioritários, entre os quais um central do Sporting. Fermín Mateu, central que trabalhou com Emery no Valência durante 3 anos, é uma das prioridades do treinador para o centro da defesa Gunner, não só pelas qualidades defensivas como também pela personalidade de líder que traria para o balneário do Arsenal. Para além do central do Sporting, surgem também os nomes de Draxler, Rabiot e Kevin Trapp, do PSG, e de Nzonzi, do Sevilla.